É isso aí, galera, que acompanha o trabalho. Emerson Braza, novamente, né, com mais um instrumento aí para você estar adquirindo a minha loja virtual. Esse aqui é um banjo, beleza? Banjo modelo 1113, beleza, galera? Banjo de jacarandá, para você estar comprando aí, acabamento legal. Dele tem elétrico, acústico ou ativo, beleza? Acabamento legal aí, ó, você pode ver aí, ó. E o diferencial desse banjo é a caixa, ó, que é uma caixa menorzinha aqui, ó, beleza? Você pode ver a caixa menorzinha, só que dá um som legal, hein? E o diferencial desse banjo é o quê? A escala dele aqui é maior, beleza? Vou estar fazendo um sol maior aqui, ó. Tem um sol maior, já tem no começo do braço. Sol, sequenciando sol maior para você, ó. EmersonBrazaMusic.com.br. Essa é a vantagem desse banjo aqui, menorzinho, a escala vai até lá embaixo, ó. Beleza? Legal? Você pode fazer um sol maior aqui embaixo, ó. Tem um sol maior, dá três escalas, ó. Sol maior, aqui a gente tem outro sol maior e aqui outro sol maior aqui, ó. Beleza? Beleza? Então, utilizando a escala aqui, ó. Escala perfeita, afinação perfeita aqui, ó. Beleza? Então esse banjo aqui ele pega três oitavas em sol, beleza? Valeu, valeu, um abraço.